Não foi com uma arma, mas com palavras afiadas como lâminas de navalha, cortando laços que o tempo havia forjado em ferro. E quando ela chorou, implorando perdão, eu soube que o roubo de 2.000 euros era só o começo da minha vingança, uma que devoraria sua alma devagar, como o sol de Lisboa queima a pele sem misericórdia. Era um verão sufocante em Lisboa, daqueles que grudam a camisa nas costas e fazem o ar do Tejo cheirar a sal e a saudade. Eu havia partido para Porto por 3 dias, um negócio rápido com uns contactos no Douro, vendendo vinhos que o meu avô ainda guardava na memória como tesouros. Deixei a chave da casa velha no chiado à minha irmã mais nova, a Ana, com um abraço apressado e uma recomendação casual: cuida da casa, mana. Não deixes entrar ninguém. Ela riu, com aquele riso leve que sempre me irritava, como se o mundo fosse um jogo de cartas que ela manipulava sem esforço. Claro, irmão. Vai tranquilo. Eu sou a guardiã perfeita. 32 anos, solteira, trabalhando como guia turística no Castelo de São Jorge, onde contava histórias de reis e rainhas caídos para turistas de olhos vidrados. Eu, aos 40, viúvo há 5 anos desde que o cancro levou a Maria, gerenciava uma pequena loja de antiguidades na Rua Augusta, sobrevivendo de peças que o passado vomitava para o presente. Voltei na tarde do 3º dia, o comboio de Alfa pendular atrasado como sempre, o suor escorrendo pela nuca enquanto arrastava a mala pelas calçadas irregulares. A casa, um prédio de 3 andares herdado do pai, com azulejos azuis desbotados na fachada e janelas que rangiam como almas penadas, parecia intocada à primeira vista. Abri a porta com o coração leve, imaginando um copo de vinho tinto à espera. Mas o ar lá dentro estava errado, um cheiro sutil de perfume barato misturado ao meu tabaco habitual, como se alguém tivesse invadido o meu território. Subi as escadas de madeira crepitante até ao meu quarto, onde o cofre escondido atrás de uma prateleira de livros antigos guardava os 2.000 euros em notas de 50, o fruto de meses de vendas magras. Girei o dial com dedos ansiosos, e o clique metálico soou como um tiro. Vazio. Nem uma moeda, nem um pedaço de papel. O estômago revirou-se como se eu tivesse engolido vidro. Sentei-me no chão, as costas contra a parede fria, e o mundo encolheu para o tamanho daquela caixa de ferro ridícula. Quem? O prédio era seguro, as fechaduras novas, os vizinhos uns velhos rabugentos que mal saíam de casa. Então, o nome veio como um soco: Ana. Ela tinha a chave. Ela sabia do cofre, eu confidenciara numa noite de vinho demais, anos atrás, quando o pai morreu e dividimos o luto como pão seco. Liguei-lhe imediatamente, o telemóvel tremendo na mão. Onde estás? A voz dela veio animada, como se nada. No bairro alto, com os amigos. Chegaste. Vou já para aí. Desliguei sem resposta, o sangue pulsando nas têmporas como o sino da sé de Lisboa ao amanhecer. Esperei ali, no quarto escuro, remexendo memórias como gavetas velhas. Ana, a menina que eu protegi quando o pai bebia demais e a mãe fugia para as novelas, a que eu paguei os estudos na universidade, mesmo vendendo o relógio de ouro da avó, a que, no funeral da Maria, me abraçou e sussurrou: eu estou aqui, irmão. Para sempre. Para sempre. Que piada cruel. Ela chegou meia hora depois, o cabelo loiro desgrenhado pelo vento do rio, vestida com um vestido florido que a Maria odiava. Pareces uma gitana de fado triste, dizia. Bateu à porta, mas eu já a esperava no patamar, os braços cruzados como uma sentinela. Entra, disse, a voz baixa, controlada, mas com o veneno já a ferver por baixo. Ela sorriu, inclinando-se para um beijo na bochecha. Saudades, mano. Como foi Porto? Trouxeste queijo da serra. Ignorei-a, fechando a porta com um clique deliberado. O cofre. Abro-o. O sorriso dela congelou, os olhos castanhos piscando como os de um veado encurralado. Cofre. Qual cofre? Estás a brincar, não estás? Mas eu via, o leve tremor nos lábios, o jeito como desviou o olhar para a janela, onde o sol poente pintava o Tejo de ouro falso. Levei-a ao quarto, forcei-a a girar o dial. O vazio ecoou entre nós como um abismo. 2.000 euros, Ana. Sumiram. E tu foste a única com a chave. Ela recuou, as mãos erguidas como se eu fosse um ladrão. Eu? Mano, como assim? Eu cuidei de tudo. Reguei as plantas, varri o pó, até liguei para o encanador quando a torneira pingava. Alguém deve ter arrombado, talvez aqueles turistas esquisitos que vi na rua. As palavras saíam apressadas, um rio de negações que me afogava em raiva. Sentei-me na cama, as mãos entrelaçadas para não a estrangular ali mesmo. Turistas. Com a porta trancada. Não me mintas, Ana. Eu conheço-te desde que nasceste. Esse perfume no ar, é o teu, o de jasmim barato que compras no chiado. E o copo na cozinha,
com batom no aro. Bebeste o meu vinho enquanto eu suava em Porto. O silêncio caiu como uma cortina de chumbo. Ela sentou-se no chão, as pernas dobradas como uma criança, e as lágrimas vieram, não as dramáticas de novela, mas silenciosas, escorrendo pelo rosto como chuva em azulejos. Eu precisava, mano. O aluguer atrasou, o carro avariou, e o Miguel, sabes, o namorado, disse que ia embora se eu não pagasse a dívida dele. Foi só emprestado. Eu devolvo, juro pela mãe. A confissão saiu num fôlego, crua, sem adornos, e por um instante, o meu coração amoleceu. Irmã. Sangue. Mas então veio a traição nua, ela revirara o meu ninho, o pouco que me restava após a Maria, após o pai, após anos de sacrificar-me por ela. Emprestado. Sem me dizer. Confiaste num canalha como Miguel mais do que no teu irmão. A raiva cresceu devagar, como o fado que se arrasta nas noites de Alfama, não explosiva, mas corrosiva, infiltrando-se nas veias. Abracei-a, fingindo perdão, o cheiro dela, suor e jasmim, misturando-se ao meu ódio. Vai, mana. Amanhã resolvemos. Eu amo-te. Mas enquanto ela saía, tropeçando nos degraus, eu já planeava. Não polícia, não gritos. Vingança, sim, mas daquelas que doem na alma, que fazem questionar quem se é, começaria devagar, mensagens inocentes, convites para jantar, favores que aprenderiam como teias de aranha. Ela roubara o meu dinheiro, eu roubaria a sua paz, pedaço por pedaço, até que implorasse pela misericórdia que eu negaria. Naquela noite, sozinho na casa vazia, abri uma garrafa de Porto envelhecido e brindei ao espelho. À traição, murmurei, o reflexo mostrando um homem que eu mal reconhecia, olhos fundos, lábios apertados num sorriso torto. O Tejo lá fora sussurrava segredos antigos, e Lisboa, com as suas luzes tremulosentes, parecia cúmplice. Ana achava que o mundo era simples, um palco para as suas pequenas tragédias. Eu mostraria que o inferno é pavimentado com boas intenções, e que a família é o pior dos demónios. Os dias seguintes foram um bailado de fingimentos. Liguei para ela na manhã seguinte, a voz rouca de sono falso. Mana, esquece ontem. Foi o vinho a falar. Vamos almoçar no time-out. Eu pago. Ela aceitou, aliviada, tagarelando sobre o trabalho, sobre como um turista americano lhe dera gorjeta gorda por uma história do Marquês de Pombal. No mercado de Campo de Ourique, sob o sol que batia impiedoso nas bancadas de peixe fresco, observei-a devorar um pastel de nata, o açúcar polvilhando os lábios como neve suja. Eu devolvo tudo, mano. Em prestações. O Miguel prometeu ajudar. Ri, batendo na mesa de madeira gasta. Miguel. Aquele que te deve 200 do último Natal. Deixa estar, Ana. Somos família. Mas por dentro, o plano tecia-se. Comecei por pequenas sondagens, perguntei sobre a vida dela, casualmente, como um irmão preocupado. E o teu apartamento? Ainda chove no teto. Ela queixou-se, é claro, o senhorio preguiçoso, as vizinhas fofoqueiras. Anotei mentalmente, cada detalhe uma munição. Na loja de antiguidades, entre pratos de cerâmica rachada e crucifixos poeirentos, pesquisei no telemóvel, dívidas, registros públicos. Ana tinha um empréstimo bancário em atraso, uns 500 euros, e o nome do Miguel aparecia num processo de divórcio recente, casado, o porco, com 2 filhos em Setúbal. Sorri para um cliente que comprava um candeeiro de latão. Histórias antigas, não é? Todas têm um lado negro. Na semana seguinte, convidei-a para ajudar na loja. Preciso de ti, mana. Os turistas adoram uma cara bonita a contar lorotas. Ela veio, radiante, vestida com uma saia plissada que rodava como as saias das fadistas. Enquanto ela encantava uma família francesa com anedotas sobre o terremoto de 1755, eu liguei para o senhorio dela, um velho gordo que eu conhecia de um leilão de mobília. Ouvi que a Ana anda atrasada no aluguer. Diga-me, quanto é? Eu cubro, como irmão. Ele resmungou, aliviado, e eu paguei, mas não sem pedir o contrato completo, os detalhes das fugas de água, das queixas dos vizinhos. À noite, enviei um e-mail anónimo para o senhorio. A inclina do terceiro esquerdo tem um namorado violento. Cuidado com os barulhos. Nada comprovado, é claro, mas sementes plantadas florescem em pânico. Ana notou o primeiro sinal numa quinta-feira chuvosa, quando o senhorio bateu à porta dela às 9 da noite. Senhora Ana, precisamos falar. Queixas, problemas. Ela ligou-me em pânico, a voz trêmula pelo telefone. Mano, o senhorio está louco. Diz que há barulhos, queixas de agressões. Eu não fiz nada. Fingi espanto, o coração acelerando com um prazer doentio.
Calma, eu vou lá. Deve ser mal entendido. Fui, é claro, e acalmei o homem com uma garrafa de ginja e mentiras suaves. É o namorado dela, um tipo decente, mas barulhento. Eu falo com ele. O senhorio assentiu, grato, e eu parti com um aperto de mão que selava o meu segredo. Mas o gosto amargo veio depois, quando Ana me abraçou na rua molhada, o cheiro de chuva misturando-se ao jasmim. Obrigada, mano. Sem ti, eu. As palavras dela cortaram-me como facas, recordando a menina que eu carregara aos ombros nas festas de São João. Por um momento, hesitei, e se parasse? E se o dinheiro fosse só dinheiro, e o sangue mais forte? Mas então, lembrei o cofre vazio, o eco da traição, e o ódio endureceu como o granito das muralhas de Belém. Não. Ela escolhera o caminho, eu só iluminava as sombras. O Miguel foi o próximo. Marquei um encontro, acidental, num café no cais do Sodré, onde os cais fedem a peixe e a promessas quebradas. Ele era alto, com tatuagens desbotadas nos braços e um sorriso de vendedor de carros usados. Então, és o irmão da Ana. Ela fala tanto de ti. Bebemos cerveja Sagres, falamos de futebol, o Benfica contra o Porto, como sempre divide o país. Mas eu sondava, e o trabalho? Ana diz que estás numa maré boa. Ele riu, mas os olhos traíram, dívida, demissão recente numa fábrica de cortiça em Évora. Nada que não resolva. Naquela noite, enviei o primeiro envelope anónimo para a ex-mulher dele em Setúbal. Fotografias que eu tirara discretamente, ele e Ana de mãos dadas no rocio, beijos roubados sob os arcos. Nada explícito, mas o suficiente para acender o fogo. O teu ex anda com esta. Pensa nos miúdos. Ela respondeu dias depois, num e-mail furioso que eu descobri, por acaso, hackeei a conta dela com um truque simples aprendido num fórum online, um favor de um cliente informático. O inferno desabou, chamadas histéricas, acusações de adultério, ameaças de custódia. Miguel virou-se para Ana como um cão raivoso. És tu, não és? As fotos. Acaba com isto, ou eu acabo contigo. Ela veio à minha casa numa tempestade de lágrimas, o rosto inchado, o vestido amarrotado. Mano, o Miguel. Ele acha que eu enviei fotos à mulher dele. Mas eu não. Alguém me odeia. Abracei-a, sentindo o tremor do corpo dela contra o meu, e sussurrei: quem te odiaria, mana? És um anjo. Mas por dentro, o demónio ria. O plano acelerava, agora, o aluguer dela subira, o senhorio preocupado com segurança, e eu pagava, é claro, mas com juros emocionais. Eu ajudo, mas preciso de saber tudo. O Miguel bateu-te. Mentiras dela, mais mentiras minhas, uma teia que a sufocava. As noites tornavam-se longas, o sono fugidio como o nevoeiro do rio. Sonhava com a Maria, o seu rosto pálido no hospital, sussurrando: não te percas, amor. Acordava suado, o peito apertado, questionando se a vingança me curava ou me matava. Mas o vazio do cofre era um buraco negro, sugando a luz. Ana Magreira, os olhos fundos como os meus, e o trabalho dela sofreu, guias turísticas com voz trêmula não encantam ninguém. Um dia, demitiu-se, chorando no meu ombro. Eu não aguento, mano. Tudo desaba. Ofereci-lhe o quarto da Maria, temporariamente. Ela aceitou, grata, instalando-se com malas poídas e o perfume de jasmim que agora me revirava o estômago. Vivíamos juntos, mas separados por um abismo invisível. Eu cozinhava bacalhau à brás, as nossas conversas superficiais como o verniz das mesas antigas na loja. Mas eu observava, os telefonemas sussurrados para amigas, as noites em que se trancava no quarto, chorando. Plantei mais sementes, um comentário ao vizinho sobre uma mulher problemática, um e-mail para o antigo patrão dela: Ana tem estabilidade emocional. Cuidado com responsabilidades. O clímax veio numa noite de fada em Alfama, onde a levei para animá-la. O ar cheirava a sardinhas grelhadas e gin, as ruas estreitas e quando com guitarras portuguesas que cortam a alma. Sentámo-nos numa tasca escondida, o fadista cantando de amores traídos: ó mar salgado, quanto do teu sal, são lágrimas de Portugal. Ana bebia vinho verde, os olhos vidrados, e confessou: eu roubei-te porque pensei que não notarias. Eras o forte, o provedor. Desculpa, mano. Eu mudei, juro. As palavras pairaram, e por um instante, o perdão brilhou como as luzes dos candeeiros. Abracei-a, o fado embalando-nos como uma mãe traidora. Mas no caminho de volta, no elétrico rangente que sobe a colina, revelei tudo. Calmo, sem gritos, como um confessor invertido. Fui eu, Ana. Cada carta, cada sussurro. O senhorio, o Miguel, o teu emprego, eu. Porque 2.000 euros não se roubam à família.
Ela congelou, o rosto pálido como os fantasmas de Óbidos. Porquê? Eu sou tua irmã. E eu respondi, a voz baixa, porque a traição ensina. Agora sabes como dói. Ela fugiu naquela noite, deixando uma nota, perdoa-me. Eu mereci. Mas o perdão não veio fácil. Meses depois, soube que ela partira para o Algarve, trabalhando num hotel, reconstruindo pedaço por pedaço. Eu fiquei em Lisboa, a loja prosperando com peças que contavam histórias de dor. O cofre encheu-se de novo, mas o vazio na alma permaneceu. Vingança, aprendi, é um vinho amargo, satisfaz a sede, mas deixa o paladar em cinzas. E assim, sob o sol impiedoso de Portugal, onde o passado nunca morre, eu vivo com os fantasmas que criei. Família. Uma ilusão frágil, como os azulejos que se quebram com um toque. Mas numa manhã clara, vendo o Tejo fluir eterno, pergunto-me, valeria a pena refazer? Talvez. Ou talvez a dor seja o preço da verdade. Os meses seguintes a essa confissão no elétrico foram um purgatório lento, daqueles que Lisboa reserva para quem ousa mexer com os laços do sangue. Eu acordava com o sol filtrando pelas cortinas de linho da Maria, o quarto ainda impregnado do perfume dela, lavanda e maresia, um eco que me perseguia como um fado inacabado. A casa parecia maior, vazia sem os passos leves da Ana nas escadas, sem o riso forçado dela nas refeições solitárias. Mas o silêncio era bem-vindo, um bálsamo para a ferida aberta que a traição deixara. Ou assim eu me convencia, ignorando as noites em que o sono fugia e eu remexia gavetas antigas, encontrando fotos amareladas, nós os dois, crianças no areal de Cascais, construindo castelos de areia que o mar levava impiedoso. A loja de antiguidades tornara-se o meu refúgio, um museu de objetos que carregavam histórias alheias, menos dolorosas que a minha. Os clientes vinham e iam, turistas com sotaques grossos pedindo relíquias do Império Perdido, locais com olhos nostálgicos comprando pratos de cerâmica para preencher vazios nas paredes. Esta peça tem alma, senhor, dizia eu, passando os dedos sobre um candelabro de bronze com marcas de cera endurecida. Veio de uma casa em Sintra, onde amantes se separaram ao luar. Eles sorriam, ignorantes de que as minhas palavras eram espelhos, a minha alma rachada, exposta em cada transação. Mas a Ana não desaparecera de todo. Mensagens esporádicas chegavam ao telemóvel, curtas como facadas, estou bem, mano. Obrigada pelo tudo. Perdoa. Eu respondia com neutralidade, claro, mana. Cuida-te, mas cada palavra era uma mentira polida, um fio que mantinha a teia viva. Soube dela pelo Zé, o vizinho do resto do chão, um reformado que lia o diário de notícias com óculos grossos e fumava cigarros sem filtro na varanda. A tua irmã? Vi-a no mês passado, no supermercado da Baixa. Magra como um espeto, mas sorridente. Com um tipo novo, acho. O ciúme, não romântico, mas fraterno, possessivo, roeu-me as entranhas. Quem era ele? Outro Miguel, pronto para sugar o que restava. Decidi investigar, não por remorso, mas por um instinto primal de controle. Num sábado de manhã, peguei no carro, um Fiat antigo que rangia como os meus ossos, e dirigi para o sul, rumo ao Algarve. A autoestrada A2 estendia-se como uma veia aberta, o Alentejo passando em tons de ocre e verde seco, oliveiras centenárias curvando-se ao vento como penitentes. Parei em Évora para um almoço de migas e porco preto, o vinho alentejano aquecendo o sangue com memórias do pai, que nos levava ali em verões de escassez. A família é terra, filhos. Raiz profunda. Raiz que a Ana cortara com as suas mãos ávidas. Cheguei a Faro ao pôr do sol, o ar salgado misturando-se ao cheiro de pinheiros e mar. O hotel onde ela trabalhava eram midas de 3 estrelas na Marginal, com piscinas artificiais e quartos que cheiravam a cloro e desinfetante. Perguntei por ela na recepção, fingindo ser um parente distante. Ana? Sim, a camareira loira. Turno da tarde. Esperei no café ao lado, um expresso amargo na mão, observando a entrada como um predador paciente. Ela surgiu às 5, o uniforme azul gasto, o cabelo preso num rabo de cavalo frouxo, carregando sacos de roupa para a lavandaria. Magra, sim, mas com uma determinação nos ombros que me surpreendeu, oferiu orgulho. Não a abordei. Em vez disso, seguia-a discretamente até ao autocarro que a levava para um bairro periférico, casas brancas amontoadas como conchas na praia. Ela entrou num prédio baixo, e eu esperei na rua, o motor desligado, o coração batendo um ritmo irregular. Horas depois, luzes acenderam-se numa janela do segundo andar, silhuetas dançando, ela e um homem, alto, com cabelo escuro e gestos largos. Riam. O riso dela ecoou na minha imaginação como uma traição renovada. Quem era ele? Um pescador local, um turista de passagem. A raiva borbulhou, mas eu a contive, virando o carro para o norte sob estrelas indiferentes. De volta a Lisboa, o plano renasceu das cinzas.
Não mais cartas anônimas, isso era grosseiro, digno de amadores. Agora, seria psicológico, um jogo de sombras onde eu era o mestre das marionetas. Comecei por reconectar, enviei um presente, um colar de filigrana minhota que comprara na loja, para recordares as raízes. Com amor, mano. Ela respondeu com uma foto, o colar ao pescoço, o sorriso tímido, obrigada. Fazes falta. Fazes falta. As palavras eram ganchos, e eu puxava devagar. Convidei-a para o Natal, meses adiante, mas o planeamento começou cedo. Pesquisei o homem, chamava-se Rui, um mergulhador de mariscas em Lagos, divorciado, com uma filha adolescente que vivia com a mãe. Nada de escândalos, mas fragilidades, dívidas de um barco avariado, um passado de álcool que os boatos locais sussurravam. Liguei para um contacto no Algarve, um antigo fornecedor de conchas para a loja. Faz um favor, amigo. Diz ao Rui que ouvi uns rumores sobre a namorada dele, ligações com o ex, problemas em Lisboa. Nada certo, mas avisa. O veneno espalhado, sutil como o sal no ar. As semanas passaram em névoa de rotina, abria a loja ao amanhecer, limpava pó de objetos que não vendiam, fechava ao anoitecer com o Tejo como testemunha silenciosa. Sonhos assombravam-me, a Ana criança, a Maria morrendo, o cofre abrindo-se para engolir-me inteiro. Acordava com o peito oprimido, questionando o monstro que criara. É justiça, murmurava para o espelho, mas o reflexo piscava cético, linhas de idade cavadas como sulcos em cortiça. O primeiro golpe caiu no dia de Todos os Santos, quando os cemitérios de Lisboa se enchem de flores e luto fingido. Ana ligou, a voz embargada, mano, o Rui. Ele terminou. Diz que ouviu coisas más sobre mim, que eu minto, que tenho segredos. Fingi choque, o telefone colado à orelha enquanto arrumava uma vitrine de medalhas antigas. Que disparate! Vem para cima, mana. Lisboa cura tudo. Ela hesitou, mas aceitou, o gancho fisgara. Chegou de comboio numa manhã de novembro chuvosa, o casaco molhado pingando no chão da estação do Oriente. Abracei-a na plataforma, sentindo os ossos proeminentes sob a roupa fina, e o cheiro de mar ainda nela, misturado a desespero. O que aconteceu, Ana? Conta tudo. No táxi para o Chiado, ela desabafou. O Rui, acusador, partira para um mergulho longo em Sagres, deixando-a com o coração em farrapos. Eu disse a verdade. Que o Miguel era passado, que tu és a minha rocha. Ri por dentro, rocha, sim, mas de granito afiado. Instalei-a no quarto de hóspedes, o da Maria trancado como uma tumba. Cozinhei sopa de cação, grossa e reconfortante, e falámos horas à mesa, velas tremuzindo como confissões. Eu errei, mano. O roubo. Foi o fundo do poço. Mas aprendi. As palavras dela eram bálsamo, mas eu via além, o tremor nas mãos, o olhar que fugia para as sombras. Perdoar. Não ainda. O jogo continuava. Naquela semana, plantei a próxima semente. Um amigo comum, a Teresa da universidade, ligou-me casualmente. Ouvi da Ana. Triste, não. Dizem que ela anda instável, saltando de homem em homem. Eu alimentei o fogo, sim, preocupante. Cuida, mas não espalhes. Horas depois, a Teresa mandou mensagem para Ana, amiga, ouvi boatos. Cuida-te. O pânico instalou-se, visível nos olhos dela ao pequeno almoço, quando o pão ficava intocado. Por que me olhas assim, mano? Achas que eu minto? Perguntou uma noite, enrolada num cobertor no sofá, a chuva batendo nas janelas como dedos acusadores. Sentei-me ao lado, o braço sobre os ombros dela, e sussurrei, nunca, mana. Mas o mundo é cruel. Confia só em mim. Ela aninhou-se, e o meu coração, traidor, amoleceu por um segundo. Mas o ódio era mais forte, uma âncora no peito. O Natal aproximava-se, luzes piscando nas ruas do Chiado como promessas falsas. Planeei a grande revelação, uma ceia com convidados, o Zé, a Teresa, uns clientes fiéis, onde a verdade explodiria como fogo de artifício. Mas antes, um teste, dei-lhe dinheiro, 500 euros, para recomeçares. Ela chorou, jurando devolver. Eu sorri, sabendo que era isca. Enquanto isso, o Algarve chamava de volta. Liguei para o contacto, mais rumores sobre o Rui. Diz que ex dele sabe de dívidas, que pode perder a filha. O veneno fluía, e dias depois, Ana recebeu uma chamada dele, ouvi da cozinha, a voz dela quebrando, Rui, não. Eu não disse nada. O ciclo recomeçava, e eu observava, o maestro de uma sinfonia de dor. Numa noite de dezembro, ventosa, saí para um passeio pelo Tejo, o vento chicoteando o rosto como repreensões.
Parei na Praça do Comércio, onde o arco triunfal se erguia como um mentiroso grandioso. O que faço, Maria? Sussurrei para o rio, que levava segredos para o Atlântico. A resposta veio num turista rindo ao lado, alheio, nada. Eu era o arquiteto do meu inferno, e a Ana, a vítima perfeita. Ela quebrou primeiro, numa tarde de compras no Chiado. Voltou com pacotes vazios, só passeara, disse, mas os olhos vermelhos traíam. Mano, acho que alguém me persegue. Mensagens anónimas, boatos no hotel antigo. Abracei-a, sentindo o pulsar da veia no pescoço dela, e jurei, eu protejo-te. Mas por dentro, o prazer era ácido, corroendo a culpa. O Natal chegou como uma lâmina embrulhada em laços. A mesa posta com rabanadas e bacalhau, o vinho a correr como sangue. Os convidados riam, mas a tensão pairava como fumo. Quando todos partiram, só nós dois, levantei o copo, à família. Ela brindou, os olhos brilhando. Então, revelei o colar, gravado no verso, minúsculo, traição tem preço. O rosto dela descompôs-se, e o choro veio, gutural, como o fado mais profundo. Tu. Desde o início. Balbuciou, as mãos tremendo. Assenti, a voz firme, aprendeste, Ana. Ela fugiu para o quarto, trancando-se, e eu fiquei na sala, o Tejo negro lá fora, testemunha muda. O remorso bateu então, forte como uma maré, mas tarde demais. A vingança consumara-se, deixando ruínas. O choro dela ecoou pela casa naquela noite de Natal como um lamento de viúva em funeral de fado, penetrando as paredes de azulejo rachado e instalando-se no meu peito como um peso de chumbo. Sentei-me na sala, o fogo na lareira crepitando debilmente, lançando sombras dançantes sobre as tapeçarias antigas que a Maria tecera com mãos pacientes. O vinho na taça rodopiava vermelho, mas o gosto era baile, e o silêncio entre os soluços dela era um abismo que eu cavara com as minhas próprias unhas. Acabou, pensei, mas o demónio interior sussurrava, não. Ainda não. Ela respira, logo sofre. De manhã, o sol de inverno filtrou-se pálido pelas janelas, pintando o chão de mosaico em quadrados frios. Desci as escadas, o corrimão de madeira polida escorregadio sob a palma suada, e batia à porta do quarto de hóspedes. Ana. Abre, mana. Fala comigo. Silêncio, depois um ranger de molas. A porta entreabriu-se, revelando o rosto dela, olhos inchados como amêndoas podres, cabelo emaranhado como algas no Tejo após tempestade. Vai-te embora, mano. Tu não és irmão. És um monstro. As palavras cortaram, mas eu entrei, fechando a porta com um clique suave, como o de um cofre a trancar segredos. Sentei-me na beira da cama, o colchão afundando sob o meu peso, e peguei na mão dela, fria, ossuda, como a de um mendigo na Rossio. Monstro. Talvez. Mas tu começaste, Ana. 2.000 euros, o suor de meses, o legado do pai que eu guardava para nós. Para o teu futuro, que desperdiçaste em namorados e sonhos vazios. Ela puxou a mão, mas os olhos traíram, culpa, sim, misturada a ódio. Eu sei. Mas isso não justifica. Tu destruíste a minha vida, o Rui, o trabalho, os amigos que agora me olham torto. Eu sou nada agora. Nada. A palavra ecoou, e por um instante, vi-me nela, viúvo, sozinho, agarrado a objetos mortos para preencher o vazio. Nada é o começo, disse, a voz baixa, quase paternal. Eu ajudei-te a ver. Agora, reergue-te. Fica aqui, trabalha na loja comigo. Aprende o valor das coisas. Ela riu, amarga, como o vinho azedo de uma colheita ruim. Trabalhar contigo. Sob o teu olhar de juiz. Não. Mas hesitou, o orgulho em frangalhos, e aceitou, não por amor, mas por necessidade, como um náufrago agarra uma tábua. Os dias viraram rotina forçada, um bailado de desconfiança. Ana ajudava na loja, limpando pratas com panos macios, os dedos ágeis que outrora roubavam agora polindo. Os clientes notavam a semelhança, irmã. Que bonito, como nos azulejos de família. E ela sorria forçado, contando histórias que eu ensinara, o relógio de pêndulo que marcara horas diamantes em Coimbra, o vaso de porcelana que sobrevivera ao terremoto. Mas à noite, jantares tensos, conversas que patinavam em gelo fino. Passa o sal, obrigada, silêncios cheios de acusações não ditas. Eu observava, o psicólogo amador, notando as fissuras. Ela fumava agora, cigarros baratos no terraço, olhando o Tejo como se procurasse escape no horizonte. Pesadelos acordavam-na, gritos abafados que eu ouvia do quarto ao lado. Não, Rui. Mano, para. Uma vez, encontrei-a na cozinha às 3 da manhã, devorando restos de queijo e pão, lágrimas salgadas misturando-se às migalhas.
Não durmo, murmurou. Sinto-te em todo o lado, a rir de mim. Abracei-a então, o corpo dela rígido como madeira de sobreiro, e sussurrei: é o passado, mana. Deixa ir. Mas eu não deixava. O plano evoluíra, não mais destruição externa, mas erosão interna, minando a confiança dela em si mesma. Comecei por elogios sutis: estás bonita hoje, Ana. Esse vestido realça os teus olhos. Ela corava, confusa, o espelho traindo-a com olheiras. Depois, críticas veladas: cuidado com o pó no candelabro, lembras-te do pai, sempre descuidado. Cada palavra uma semente de dúvida, florescendo em noites de insônia onde ela se questionava: sou fraca. Merci. Um fim de semana, levei à Sintra, para arejar a cabeça. A serra envolvia-nos em névoa romântica, palácios de conto de fadas erguendo-se como fantasmas de reis loucos. Caminhámos pelo Parque da Pena, o ar úmido cheirando a eucaliptos e terra molhada, e paramos num banco de pedra sob avencas gigantes. Lembras-te quando éramos miúdos? Vinhamos aqui com a mãe, comendo travesseiros quentes. Ela assentiu, os olhos distantes. Éramos felizes. Antes de tudo. Antes do roubo, corrigi mentalmente, mas disse: podemos ser de novo. Confia em mim. Naquele momento, o remorso cravou garras. O vento agitava as folhas, e via Maria no rosto dela, vulnerável, quebrada. Para João, imaginei a voz da esposa. Mas o ódio era teimoso, como o vinho do Douro que envelhece em cascos escuros. À noite, no hotel de Colares, ela bebeu demais, vinho moscatel doce como mentiras, e confessou: eu pensei em acabar com tudo, mano. O Tejo chama, sabes? Fácil cair. O pavor gelou-me o sangue. Abracei-a forte: nunca, Ana. És a minha âncora. Mas por dentro, o pânico: se ela partisse, quem vingaria? De volta a Lisboa, intensifiquei. Contratei um terapeuta, não para ela, mas para nós, sessões conjuntas num consultório discreto no bairro Alto, paredes forradas de livros de Freud em português amarelado. A doutora, uma mulher de 50 com óculos de tartaruga, escutava pacientemente enquanto desfiávamos o novelo, o roubo, a vingança, o ciclo de dor. O perdão é um processo, dizia ela, voz suave como o fado de Amália. Ana chorava: eu odeio-o, mas amo-o. Eu assentia: eu também. Mas usava as sessões como arma, partilhava segredos com a terapeuta, que ecoavam de volta: o João sente culpa, Ana. Ajuda-o. O jogo virou quando ela encontrou emprego, guia freelance para tours ecológicos no Monsanto, a colina verde que respira no coração da cidade. É novo começo, disse, olhos brilhando pela primeira vez. Orgulho misturado a ciúme, ela reerguia-se sem mim. Sabotei sutilmente, um e-mail anónimo para o organizador do tour: a guia Ana tem histórico de instabilidade. Verifique referências. Nada grave, mas o suficiente para um olhar cético na primeira reunião. Ela confrontou-me numa tarde de primavera, o sol aquecendo as pedras do chiado como um beijo traidor. Foste tudo novo, não? O tour, disseram que há dúvidas sobre mim. Neguei, olhos inocentes: mana, como? Eu quero o teu sucesso. Mas o choro dela veio furioso, punhos batendo no peito meu. Mentiroso. Tu vives para me ver cair. Recuei, o impacto doendo mais que os socos, e pela primeira vez, vi o abismo nos olhos dela, não vítima, mas guerreira. Naquela noite, sozinho na loja após fechar, esmigalhei um vaso antigo contra a parede, cacos de porcelana espalhando-se como os fragmentos da minha alma. O que fiz? Gritei para as sombras. O Tejo lá fora ria, ondas batendo nos cais como palmas irónicas. Decidi parar, ou tentar. Mas o destino, caprichoso como o fado, interveio. Uma carta chegou dias depois, envelope simples, carimbo do Algarve. Dentro, uma nota de Rui: descobri a verdade sobre o teu irmão. Ele mentiu sobre tudo. Volta, se quiseres. O coração dela acelerou, li nas mensagens que ela trocava às escondidas. Confrontei-a: vais? Ela hesitou: talvez. Ele perdoa. O ciúme, puro, venenoso, explodiu. Ele? O mergulhador que te largou. Eu sou família. A briga foi titânica, palavras voando como pratos partidos: tu és veneno, tu roubaste primeiro. Ela partiu naquela semana, mala na mão, para o sul. Eu fiquei, o vazio maior que antes, a loja e quando com ausências. Meses de silêncio, depois notícias: casada com Rui, um bebê a caminho. Alegria. Inveja. Liguei uma noite, voz embargada: parabéns, mana. Mereces. Ela chorou: obrigada.
Perdoa-me. Sim, menti, mas o telefone desligado, o ódio morreu um pouco. Ou assim pensei. Até que o bebê nasceu, e ela pediu: vem, tio João. Ser família. Fui, o avião para far um caixão voador. No hospital, segurei o neném, olhos como os dela, e o ciclo quebrou, ou recomeçou. O cheiro de desinfetante e flores murchas impregnava o quarto do hospital em Faro, um antisséptico que mascarava o milagre da vida com a esterilidade da rotina. O bebê, uma menina, chamavam-na Sofia, dormia no berço de acrílico, punhos cerrados como se já lutasse contra o mundo. Ana, exausta mas radiante, o cabelo suado colado à testa, estendia-me os braços com um sorriso frágil. Mano, olha para ela. É perfeita. Peguei na criança, o peso leve como uma pena, os olhos azuis semiabertos fixando-se nos meus com uma confiança inocente que me desarmou. É, murmurei, a voz rouca, como a mãe era. Rui estava ao lado, ombros largos sob a camisola desbotada, o rosto marcado pelo sol do mar, linhas de riso ou preocupação, difícil dizer. Apertou-me a mão com firmeza, os calos de mãos calejadas roçando a minha pele macia de logista. Obrigado por vir, João. Pela Ana, pela família. Família. A palavra pairava como uma maldição disfarçada, e eu a senti, engolindo o nó na garganta. Sentámo-nos, o ventilador de teto zumbindo preguiçoso, e conversámos de trivialidades, o parto longo, o nome inspirado na avó, o barco dele reparado enfim. Mas por baixo, correntes submarinas, ele sabia, pelos olhares laterais, das mentiras que eu tecera. Passei o fim de semana no Algarve, hospedado num quarto simples com vista para o mar que rugia como leões famintos. Passeios na Praia da Rocha, areia dourada queimando os pés, Sofia no carrinho a balbuciar sons primordiais. Ana recuperava, o corpo arredondado pela maternidade, os olhos ganhando brilho com cada mamada. Sentes? É amor puro, mano. Lava tudo. Eu sorria, embalando a bebê, mas o passado sussurrava, o cofre vazio, as cartas anónimas, o choro dela em Alfama. Amor puro. O meu era sujo, manchado de vingança. Numa tarde de sol impiedoso, enquanto Rui mergulhava por ostras, Ana e eu caminhámos pela marginal, o vento salgado chicoteando os cabelos. Eu perdoei-te, sabes, disse ela, parando para ajustar o chapéu da Sofia. O que fizeste? Doeu como o inferno. Mas o Rui explicou, tu estavas partido pela Maria, pelo pai, pelo roubo. Éramos vítimas um do outro. As palavras acertaram como ondas, erudindo as muralhas que eu erguera. Vítimas, repeti, o gosto amargo na boca. Eu fui o carrasco, Ana. Não mereço este perdão. Ela parou, a mão no meu braço, os olhos, castanhos como os do pai, perfurando-me. Mereces, porque és humano. E humanos erram. Olha para a Sofia, ela não julga. Ensina-nos a recomeçar. Abracei-a então, o corpo dela quente contra o meu, o cheiro de leite e mar misturando-se ao sal das lágrimas que não derramei. Naquele momento, sob o céu infinito do sul, o ódio rachou, não se foi, mas fendeu, deixando entrar luz. Voltei a Lisboa com o coração emaranhado, o avião subindo sobre falésias avermelhadas como feridas cicatrizadas. A loja esperava, poeirenta, os objetos mudos testemunhas da minha ausência. Abri as portas, o sino tilintando como um sino de igreja, e um cliente habitual, o inglês reformado que colecionava mapas antigos, cumprimentou. Saudades, João. Como o Algarve. Curativo, respondi, e era verdade. Mas as noites eram batalhas, sonhos onde a Ana afundava no Tejo, eu rindo nas margens, acordando suado com o peso da culpa. Comecei a mudar, devagar, como o dor que eroda as rochas ao longo de séculos. Doei parte do estoque da loja para uma associação de apoio a mães solteiras, ironia, dado o passado da Ana, e juntei-me a um grupo de terapia para enlutados, noites de quinta no Lumiar, onde homens e mulheres partilhavam perdas como pão partido. A minha esposa levou o cancro, contava eu, voz trêmula, e a raiva ficou. Vinguei-me na irmã dela, achando que curava. Os olhares compreensivos, as mãos nos ombros, curavam mais que palavras. Perdão começa em ti, disse o facilitador, um padre laico com sotaque madeirense. Contactos com Ana tornaram-se regulares, videochamadas onde Sofia crescia, engatinhando em tapetes de palha, balbuciando tio com língua presa. Vem batizá-la, mano. Seja padrinho. Aceitei, o coração apertado de honra imerecida. O batizado foi em Lagos, numa capela branca debruada sobre o mar, o sino tocando como promessas. Segurei a criança, água benta pingando na testa dela, e jurei perante Deus e homens, proteger-te-ei, Sofia. Dos monstros, inclusive é de mim. Ana chorou, Rui apertou o meu ombro, e pela primeira vez,
senti pertença, frágil, mas real. Mas o passado não morre fácil em Portugal, terra de saudades eternas. Um dia, na loja, um envelope chegou, sem remetente, carimbo de Lisboa. Dentro, uma nota da telegrafada: sabes o que fizeste à tua irmã? Ela esconde, mas o cancro veio. Estresse, dizem os médicos. O pânico gelou-me, o papel tremendo na mão. Liguei para a Ana, voz urgente: o que é isso? Cancro. Silêncio, depois soluços: sim, mano. Pequenino, no peito. Detetado no cheque a pós-parto. Não queria preocupar. O mundo parou, o teste secando na minha mente. Câncer, a mesma besta que devorara a Maria, lenta e voraz. Por que não disseste? Gritei, lágrimas quentes traçando caminhos no rosto. Porque tu. A culpa. Achava que era karma pelo roubo. Karma. A palavra ecoou, e o remorso, adiado, explodiu como uma granada. Eu vou aí. Agora. Dirigi toda a noite, há dois uma serpente negra sob faróis, o rádio tocando fados de Marisa que cortavam a alma, estranha forma de vida, os navios que partem da Pampulha. Cheguei ao amanhecer, o apartamento deles em Lagos, um ninho simples com cheiro de bebé e remédios. Ana estava na cama, pálida mas sorridente, Sofia dormindo ao lado. Abracei-a, o corpo fraco nos meus braços, e chorei como criança: desculpa. Tudo culpa minha. O stress. Eu causei. Ela acalmou-me, mão no cabelo: não, mano. Foi o destino. Mas tu salvaste-me, mostrando o abismo. Agora, vive para a Sofia. Rui trouxe café forte, e falámos horas, tratamentos, quimio em Faro, apoio familiar. Eu jurei, eu pago tudo. E fico, se precisares. Os meses seguintes foram uma maratona de dor e resiliência, digna das sagas alentejanas. Viajava semanalmente, o Fiat engolindo quilómetros, carregando caixas de frutas frescas de Lisboa e histórias para Sofia. Na loja, contratei ajuda, um jovem de Belém, entusiasta de história, para ausências. As sessões de terapia tornaram-se diárias, o facilitador guiando-me por labirintos de culpa: a vingança é prisão. Liberta-te. Ana lutava, o cabelo caindo em cachos no chão do quarto, mas o espírito, teimoso como o povo português, resistia. Olha, mano, dizia, careca e radiante, sou como a sé de Lisboa, bombardeada, mas de pé. Ríamos, e o riso curava, costurando feridas. Um ano depois, remissão. A notícia veio numa chamada, voz dela trêmula de alegria: livre, mano. Vamos celebrar em Lisboa. O banquete no Chiado foi épico, mariscos do Algarve, vinho do Dão, Sofia engatinhando entre as pernas da mesa. À vida, brindámos, e eu acrescentei: à família. Imperfeita, mas nossa. Mas a lição perdurava: a traição rouba, a vingança destrói, mas o amor, esse sim, reconstrói. Sob o céu estrelado de Portugal, com o Tejo eterno, aprendi que o verdadeiro roubo é ao coração, e o perdão, a maior fortuna. A remissão de Ana foi como o primeiro vinho da vindima no Douro, doce no paladar, mas com um travo de incerteza que o tempo amadurece ou azeda. Voltámos à rotina fragmentada, mas agora com fios de esperança tecidos entre as rupturas, chamadas semanais onde Sofia contava sílabas inventadas, visitas mensais ao Algarve onde eu me perdia em brincadeiras na areia, construindo castelos que o mar poupava por capricho. A loja prosperava, ironicamente, com a minha alma mais leve, clientes atraídos pela nova energia do lojista, como se o perdão fosse um elixir vendido em frascos de cristal. Mas o demónio da dúvida sussurrava nas noites solitárias, quando o Tejo lambia os cais com ondas negras e o vento de noroeste uivava como viúvas de Alfama. E se voltar? Questionava o reflexo no espelho embaçado do quarto. O cancro da Maria retornara uma vez, traiçoeiro, e o medo de repetir com Ana era uma âncora no peito. Comecei a escrever, não cartas de veneno, mas um diário escondido numa gaveta da secretária, páginas amareladas onde vomitava o caos interno. Hoje, vi a Sofia sorrir e pensei no cofre vazio. O dinheiro voltou, triplicado, mas a confiança. Um fantasma. Uma primavera, Ana surpreendeu-me com uma visita não anunciada. Chegou de comboio com Sofia ao colo, Rui a seguir com malas de fim de semana, o ar de Faro ainda neles, sal e sol. Queremos ficar uma semana, mano. Mostrar Lisboa à miúda como deve ser, elétricos, pastéis, o castelo. Abracei-as, o coração inchando como um balão de festa, e a casa encheu-se de vida, risos e quando nas escadas, cheiro de frango assado no forno, Sofia rabiscando paredes com giz de cera que eu fingia repreender. É artista, como a mãe, dizia, limpando os azulejos manchados. Mas as fissuras apareciam em momentos quietos.
Uma noite, após deitar Sofia, Ana encontrou-me na varanda, fumando um cigarro raro, vício reacendido pelo stress. Ainda fumas? Depois de tudo. Reprimi o impulso defensivo, expirei a fumaça para o vazio. Às vezes, o passado puxa. Como o teu. Nosso. Ela sentou-se na cadeira de vime, o robe solto revelando a cicatriz no peito, linha rosada, testemunho da batalha. Eu sonho com o roubo, sabes? Mãos no cofre, o clique, o pavor de ser apanhada. Acordo suada, a pensar que mereci o cancro. As palavras acertaram como um murro, e eu larguei o cigarro, esmagando-o sob o sapato. Não, Ana. Mereceste vida. Eu fui o cancro na tua alma. Lágrimas dela, depois minhas, misturando-se no ar úmido. Paramos com isto, mana. Sem mais fantasmas. Jurámos ali, sob as estrelas que piscavam como cúmplices, um pacto de silêncio sobre o abismo. Rui integrou-se devagar, o mergulhador bruto revelando camadas, contava histórias do mar, de polvos inteligentes e recifes escondidos, enquanto bebíamos cerveja no terraço. O oceano ensina humildade, João. Engola orgulhosos, cospe humildes. Ria, batendo na garrafa, e eu via nele o irmão que nunca tivera, prático, sem dramas. Uma tarde, levou-me a pescar no Tejo, num barco alugado que balançava como berço. Lanças a linha, esperas. A vida é assim. Apanhei um robalo pequeno, prateado, e ao limpá-lo, as escamas voando como confetes, senti o peso levantar. Sofia crescia voraz, uma força da natureza com cachos loiros e curiosidade insaciável. Tio, por que o rio corre? Perguntava, dedinhos gordos apontando para o Tejo da janela. Porque tem saudades do mar, miúda. Como nós de família. Levava-a à loja, onde se aninhava entre almofadas de veludo, vendendo bugigangas imaginárias a clientes divertidos. Esta concha é mágica, senhor. Traz amor de volta. Os olhares enternecidos, e eu pensava, sim, traz. Devagar. Mas o teste veio no verão, quando um escândalo antigo ressurgiu. O Miguel, o ex da Ana, o porco de dívidas, contactou-me por e-mail, anónimo no início, sabes o que a tua irmã me custou? Custódia dos filhos, casa perdida. Quer compensação. Raiva antiga borbulhou, mas respondi calmo, encontra-me no Rocio. Falamos. Encontrei-o num café sombrio, rosto inchado por anos ruins, olhos porcinos fixos em mim. 2.000, mais juros. Ela roubou, tu vingaste, mas eu paguei. Ouvi, o expresso frio na chávena, e vi o ciclo, dor gerando dor, como ondas em cadeia. Não te dou nada, disse, levantando-me. Vai à polícia, se quiseres. Mas deixa a Ana em paz. Ela tem uma filha agora. Ele rosnou ameaças, mas parti, o sol do meio-dia cegando como verdade. Liguei para Ana, o Miguel contactou. Acabei com isso. Silêncio, depois, obrigada, mano. És mesmo a rocha. O outono trouxe mudança maior, Ana e Rui decidiram mudar-se para Lisboa, perto da família, das raízes, disse ela. Encontrei-lhes casa no Alvalade, um apartamento modesto com varanda para o jardim zoológico, onde Sofia podia ver flamingos cor-de-rosa. Ajudaram na loja, Rui com mãos fortes para carregar caixas, Ana guiando tours virtuais online, histórias de Lisboa para o mundo, ria. A família crescia, imperfeita, discussões sobre dinheiro, ciúmes bobos, mascuradas com vinho e abraços. Uma noite de santos populares, as ruas do Chiado enfeitadas com manjerico e martelos de sardinha, dançámos sardinha no chão da tasca, Sofia nos ombros de Rui batendo palmas. O ar cheirava a grelhados e canela, o fado ao fundo lamentando amores. Somos inteiros agora, sussurrei a Ana, suados e rindo. Ela assentiu, graças a ti, e apesar de ti. O inverno destou-nos, Sofia adoeceu, febre alta que nos manteve no hospital da CUF, noite sem claro com soros e orações murmuradas. Ana, o fantasma do cancro pairando, agarrou-me a mão, não a leves, Deus. Sobreviveu, é claro, com antibióticos e colos quentes. Na recuperação, em casa, com chá de tília fumegante, jurei internamente, nunca mais vingança. Só proteção. O ano virou com promessas, um novo ano, uma loja expandida com secção de joias algarvias, Rui a planear um negócio de mariscos. Sofia, aos 2 anos, disse as primeiras frases completas, amo o tio. E eu, aos 45, sentia-me renascer, não intacto, mas remendado, como um azulejo restaurado. Mas a profundidade da mente humana é como o oceano de Rui, calmo na superfície, abismos negros abaixo. Uma carta final chegou, do Miguel, desisto. Paz.
Mas o eco permanecia, lembrete de que a paz é frágil, conquistada dia a dia. 2 anos após a remissão, Lisboa acordava-me com a mesma teimosia gentil, o sol subindo sobre o Tejo, tingindo as águas de ouro líquido, os sinos da Basílica dos Mártires chamando fiéis e descrentes para o dia. A casa no Chiado, outrora túmulo de segredos, pulsava agora com vida, Sofia correndo escadas abaixo com pés descalços, gritando pequeno almoço, Ana na cozinha misturando massa para bolos de arroz, Rui resmungando sobre o trânsito para o mercado da Ribeira. Passa o café, amor, pedia ele, e ela ria, só se disseres por favor. Família, caótica, barulhenta, mas ancorada como o Cristo Rei nas margens do rio. A loja de antiguidades evoluíra para um hub de memórias, não só objetos velhos, mas workshops onde turistas e locais partilhavam histórias. Traga uma peça da sua vida, anunciava o cartaz na Rua Augusta, e leve uma nova narrativa. Ana liderava sessões, a voz confiante contando de relógios parados em momentos de perda, vasos que sobreviveram a incêndios. Cada cicatriz é história, dizia, e os olhos dela, agora sem sombras, convenciam. Eu observava da porta, orgulhoso, o passado uma lição, não algema. Sofia, aos 4, era um vendaval de perguntas. Tio, porque o mar é salgado? A avó Maria via fantasmas. A mamã roubou doces uma vez. Ri, erguendo-a nos ombros para ver o Tejo da janela. O sal é lágrimas de saudades, miúda. A avó via amor. E a mamã? Aprendeu que partilhar é melhor. Ana ouvia, sorrindo, mas uma vez, sozinhos, confessou, conta-lhe a verdade um dia. Sobre nós. Hesitei, o peso da honestidade como uma âncora. Quando for tempo. Agora, deixa-a voar livre. O Miguel desaparecera, rumores diziam que emigrara para a França, caçando empregos em vinhas de Bordeus. Paz, enfim. Mas o verdadeiro teste veio com o 5º aniversário de Sofia, uma festa no jardim do Alvalade com balões e pinata, crianças gritando como gaivotas. Durante os jogos, Ana puxou-me de lado, o rosto sério sob o sol de junho. Estou grávida de novo, mano. Um rapaz, dizem. A alegria explodiu, abraços apertados, mas o medo seguiu, e a saúde. Após o. Ela apertou a minha mão, firme como raízes de oliveira. Estou bem. Checo o PS limpos. É sinal de força, não fraqueza. Rui chegou, cerveja na mão, mais um mergulhador na família. Rimos, mas à noite, sozinho no Chiado, o pavor cravou, e se o ciclo repetisse? Escrevi no diário, a vida dá, mas cobra. Protege-os, João. Sem monstros. O parto foi em setembro, sob céus de azul eterno. O menino, Tomás, nasceu chorando forte, pulmões como conchas cheias de mar. Segurei-o, o peso maior que o de Sofia, e jurei de novo, serás forte, miúdo. Com amor, não ódio. Ana recuperou rápido, o corpo resiliente, e a casa encheu-se de choros duplos, noites curtas mas cheias. Com o tempo, o negócio familiar cresceu. Rui abriu uma peixaria no mercado, mariscos do irmão, com Ana a gerir as contas, ironia doce, ela que outrora fugia de números. Eu expandi a loja para online, enviando relíquias para o mundo, cada pacote uma ponte sobre abismos. Sofia e Tomás visitavam, bagunçando prateleiras, e eu contava histórias. Este crucifixo viajou com navegadores. Como nós, exploradores da família. Mas a profundidade psicológica, essa, a ferida crua, curava devagar. Numa viagem ao Douro, colhendo uvas com as crianças, Ana e eu sentámo-nos num banco de pedra, o rio serpenteando abaixo como veias de vinho. Lembras o roubo? Perguntou ela, voz baixa. Assenti, o sol batendo nos olhos. Todos os dias. Mas agora, vejo, foi o catalisador. Sem dor, sem nós. Abracei-a, o cheiro de terra e mosto no ar, e choramos, não de tristeza, mas de gratidão. Anos fluíram como o Tejo, Sofia na escola, Tomás engatinhando, Ana publicando um livro de memórias, Sombras de Irmãs, anónimo, mas eu reconheci as linhas. Best-seller modesto, tocando corações partidos. És famosa, mana, brinquei na apresentação no Lisboa Factory, copo de Porto na mão. Ela riu, somos sobreviventes. Aos 50, viúva ainda mas não só, encontrei amor num workshop, uma viúva de Setúbal, colecionadora de postais antigos, olhos verdes como o mar de Cascais. Histórias partilhadas, disse ela no primeiro jantar, e eu soube, sim. Casámos simples, na Praia da Conceição, com a família toda, Ana madrinha, as crianças floristas. Segunda chance, sussurrei à Maria no mar, ondas levando as palavras. O legado. Ensinei às crianças, a família é tesouro, não cofre. Guarde no coração.
E quando Sofia, aos 10, perguntou sobre o segredo das tias, contei, editado, suave, erro grande, lição maior. O amor vence. Ela assentiu, sabe além da idade, como o mar lava tudo. Agora, aos 60, sento-me na varanda do Chiado, netos, sim, netos. Correndo, o Tejo eterno abaixo. Ana, grisalha mas feroz, junta-se a mim com chá de hortelã. Valia a pena, mano. A dor. Olho o sol poente pintando-nos de laranja. Valia. Porque nos trouxe aqui. A traição roubou euros, mas devolveu almas. Em Portugal, terra de fado e fadistas, onde o coração sangra mas bate, aprendemos, a vingança queima, o perdão ilumina. E assim, sob o céu de saudades, vivemos, inteiros,